todo dia eu tô stone, renovei meu drip ontem. Tô fazendo tanto money, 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 money. Todo dia eu tô stone. Nem vou puxar o grito, certo? Batalhando contra o Jaya, da minha frente saia. Porque da sua mãezinha vai na barra da saia. Então, agora meu mano, cê é decorado. Porque quando no versado eu sei que você ensaia. Da minha mente saia, saia você sim. Jaya não sai, eu sou Saiyajin. Você percebeu que eu tô assim? Você é muito fraco, nunca vai ganhar de mim. É Saiyajin ou Saiyajins? Faço minha rima agora na improvisação. Cê quer ser Saiyajin? Cê quer ser Saiyajin? Então volta pra perna das minas lá da congregação. Aê, ó, é tipo congregação, então Saiyajin. Mas eu sou o demônio Chester, Saiyajin. E aí, já viu como é que eu vou fazendo aqui? É tipo isso, mano, cê não me ganha nem com seu crucifixo. Cê é um Chester, Saiyajin. Na verdade eu sou Coel, então Saiyajin. Entendeu? Eu faço verso então. Você faz nada sincronizado com um flow em Saiyajin. Na verdade, mano, você é Saiyajin. Se você tá no trap, não sai o Jin. E aí, já viu como é que eu faço tipo assim? Você é fraco, mano, é só meu dedinho, mindim. Da porra, caralho! Caralho, mano! Cadê do grito, batalha, porra! Que ordem de rimas. Quem achou que mota foi superior faz muito barulho. Barulhos, barulhos pro GA! Mota! GA! É isso, tá dando um pouco mais pro Mota. Batalha dos estudantes e todo mundo ama. Eita caralho, eita desgrama. Batalha dos estudantes é a mais braba da cidade. Só trabalho de qualidade, só trabalho de qualidade. É tipo Jim, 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 tipo Jim, mano. Percebeu que seu freestyle, mano, é só besteira. Din din, pode fazer din din, dom dom. Pega nessa base que eu te ganho na capoeira. E aí, vai dar pra você? Já viu que você não consegue fazer essa freestyle aqui, pivete? Eu te ganho aqui na capoeira. Olha que eu sou Jay Aluki, mano, eu nem me chamo Ivete. Cê tá drunk, falando de din din. Faço minha rima, eu queria um docinho de quim din. Faço minha rima, então para kikiki din. Que eu te mato, essa é a minha aventura de din din por din din. Mano, eu te mato no fim, tipo de tintim, pro tintim, que dirim tintim. Na verdade eu sou adulto, você é kid. Tintim, vou bater então agora cê não consegue. Fala de tintim, tintim, minha rima te parte. É tintim, Maia, minhas rimas conserve. Cê não consegue, mano, viu que faço minha rima, agora não evoluiu. Eu tô tipo Kevin Cristo, Mota evoluiu. Não Mota que te batiu e você não conseguiu. É tipo tim, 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 pim, pim. Mas já percebeu, mano, que é só freestyle aqui, não tem a fronça. Mano, é tipo tim, tim, eu rimo, é din, din. Aventura de pi, no meu bolso tem uma onça. Já percebeu, mano, que você fala é sem besteira. É tipo tim, tim, cadiri, tim, tim. Mano, você é tim, mas eu tô sem fronteira. Cê tá nervoso? Deixa o beat virar. Deixa o beat virar que eu viro você. Cê tá pela cabeça dos outros tolo. Porque 13,14 olhos, cê é o piolho. E não consegue, agora atura. Que hoje eu vim acabar com todas as suas aventuras. Pode prosperar.
Vem! Mata esse cara no trap! Ei! Mata esse cara no trap! Ei! Mata esse cara no trap! Ei! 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 Você quer acabar com minha aventura, mano? Só que percebeu que no freestyle de marola. Mano, aqui na estudante eu sou escola. Já que é aventura, minha rima você adora. Eu sei, agora eu tô matando, mano. Percebeu que agora eu tô matando esse cara no caminho. É tipo minha levada, você adora sua levada. Você nunca vai achar nem se tivesse pergaminho. Você escola ou disco? Decorado então troca ou disco? Te mato, meu mano, é tipo bacon, pong e atura. No rap é Ace Ventura. Mano, percebeu que eu tô na improvisada? Tipo Ventura, eu tô Thiago. Eu tô te matando só na pose de quebrada. Mas eu vim matar toda a sua quebrada. Venho de panela, agora que eu te digo. Não adianta, eu quebro você e sua panela. Eu mato o Thiago e os quatro amigos. Mano, mas tá percebendo que eu faço no improvisado? Nunca vai matar meu quarto amigo. Eu vim da Bahia sozinho, se fudeu, abestado. Eu vim da Bahia sozinho, meu mano. Faço minha rima, eu digo, pois é. Na verdade, precisou estudar um pouquinho de geografia. Me responde, meu truta, da onde o Black é? Igual todo mundo, e todo mundo tá fortalecendo. Já que vocês estão passando vibe, o GB tá bravinho aqui na organização. Mas discutiu, vai ter quarto round nessa. Vai, põe o beat, tio. Calma, GB. É o combustível, é o combustível. Calma, GB, vai ter o combustível. Então vai ter que gritar pra caralho, certo? Levanta a mão, levanta a mão! Geral, geral, geral! Geral, porra! Nossa! Vai, vai! No sentido do trash! Ei! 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 Tá bom! Ei! Ei! O GB vai ter um infarto, um ataque fulminante. O que vocês querem ver? Sangue, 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 sangue. E só levanta a mão quem passou desodorante. O que vocês querem ver? Sangue, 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 sangue. Tavani, comediante, mano, sabe que essa é a rédea. Tavani, comediante, mano, então deixa que Jay é Luke. Agora, mano, vai bater nesse comédia. Calma, falo, percebeu que agora que eu já tô evoluindo. Mano, me chame agora de Indécio Nunes. Se acha que você vai me ganhar, caralho, mas menino. Você quer falar de comediante, meu mano? Faço minha rima e hoje nem Deus te ajuda. Porque hoje na verdade é o Danilo Gentili que morre, o Diguinho Coruja. Não adianta
tudo improvisado. Vou tomar todo o programa. Agora é tarde, cê já foi linchado. E agora no freestyle que eu vou ter que te matar. Acabo com esse cara, mano, você tá nervoso. Você quer ficar tranquilo? Pede pro Fábio puxar. Tá ligado, mano, que é na caminha? Nesse freestyle aqui você não ganha. 4 horas da manhã eu te bato de manhãzinha. 4 horas da manhã junto com os trapalhão. Faz a rima então agora nessa improvisação. E hoje que eu mato é o Diguinho Coruja dando um pau nesse Renato Arregão. Mata ele! Pra matar ele, né? Ó, mano, eu tô que mostra minha levada. Mano, percebeu que eu chego no Dibris. Eu não sou Renato Aragão, sou preto, é Mussum. Acha que vai ganhar Cacildes. Faço minha rima então agora tipo beberibe, você é que dibre. Faço minha rima então agora cê é do Matrix com o Mussum. Que ano horríveis! Para meu amigo, cê não vai ganhar. Cerveja é Cacilde, cê toma cerveja. Só que esse álcool não vai aguentar. Agora segura, agora! Então agora, mano, ajuda nós, se nós precisamos ir embora também, ainda na segunda fase. E aí? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do J.A. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas de Mota. Tá parecido o grito. Tem cara gritando pra caralho aqui do meu lado, mas tem cara gritando lá fora. É mal. Levanta uma mão e segura pro J.A. quebrada. Só uma mão e segura. É isso. Conta. Já conta. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não, fala. Calma, garoto, ele vai rodar. Espera ele passar pra baixar, família. 27, 28, 29. Tá baixando antes, caralho. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, vai dar um tapa na minha cabeça, 44, 45, 46, aí. 47, é isso. Fechou. 46, uma mão só para o Mota. E quem levantar e abaixar vai tomar no cu. Mano, eu acho que nem precisa contar, tipo, é isso. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Aqui já contei, quebrar. 30, 31, 32, 33, 34, 36, 36, 38, 39, 40. Deu moto, deu moto. É isso, deu moto.